Servidos, meus amores. E eu que cheguei há pouco tempo. Olha a hora que eu vou fazer um lanche, uma crepioca. A hora de jantar quase. Ai, morrendo de fome, não ia dar tempo de fazer almoço. Que eu fiquei lá no apartamento, suco de maracujá para me acalmar. Fiquei lá no apartamento tentando resolver o negócio da energia, da essa Enel, essa bendita, e do gás, entendeu? Aí o gás. Fui pedir a religação, tinha um débito de R$ 7 no nome da proprietária, né? Que acho que esse intervalo que o outro inquilino saiu, desculpa, e ela achou que não tinha nada, né? Aí tive que pagar, depois ela vai me reembolsar, porque também, né? Como diz, não é gasto meu, não tem porque dar, né? E esperar agora, ver se amanhã eles vão. Aí eu mandei o um e-mail, mandei o um comprovante, paguei. Eu espero, meu Deus, que amanhã eles resolvam isso para que quinta ou sexta eu realmente vá lá pro meu cantinho, porque querendo ou não, o aluguel já está rodando, né? Então, e dinheiro não se acha em árvore, entendeu? Então, meus amores, tem 10 dias que meu filho foi estudar na França, na cidade de Rennes. E ele já tem 2 anos, vai fazer em novembro, 2 anos de formado, ele é psicólogo. Aí agora ele foi, né, aprender o idioma para ficar fluente para poder se candidatar ao mestrado em alternância. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Eu sei que eu ainda estou assim trabalhando meu ninho vazio, porque há 26 anos nós dois juntos, né? Tem 18 anos que o pai dele faleceu. O pai dele faleceu, ele tinha 8 anos. E de lá para cá somos só nós dois. Então, assim, eu ia estudar primeiro, só que eu dei a preferência para que ele fosse, porque tem alguns programas na França para imigrantes que tem que ser até 26 anos, depois até 30. Depois de 30, é com você e a sorte. Então, eu, até mesmo porque eu tenho que estar aqui em São Paulo por causa do meu tratamento que eu faço da, ó, tá vendo? Ó, da artrite psoriática e psoríase. Então, eu estou num processo de fazer 3 anos que eu estou tomo uma medicação imunossuprimida, né? É, imunossupressor. Aí eu acabo sendo uma paciente imunossuprimida, né? Na verdade, eu tomava na veia, hoje em dia eu tomo as injeções no umbigo. Mas é uma injeção muito cara, porém eu fiz parte de uma pesquisa, então eu recebi ela por 3 anos. Depois eu vou entrar no SUS, porque o SUS dá essa medicação. Só que é uma medicação muito complicada, a gente retém muito líquido, entendeu? Então não é fácil você lidar, né? Mas o importante é a nossa saúde. Então depois eu falo mais que eu vou comer. Um beijo para vocês e me ajude aí a decolar. Preciso mais do que nunca para estar auxiliando meu filho lá na França, né? Até ele se organizar direitinho. Um beijo para vocês, meus amores. Fique com Deus.